Abra sua Bíblia no livro de Mateus, capítulo 24. Esta foi a mensagem que Deus colocou no meu coração para falar aqui. Eu disse Mateus 24, versículo 11 até o 14. Agora retorna a sua atenção, porque a boca de Deus vai falar conosco aqui hoje. Eu disse Mateus capítulo 24, versículo 11 a seguir. Diz assim: e surgirão muitos falsos profetas e enganarão a todos. Muitos. A quê? A muitos. A muitos. E por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos se esfriará, mas aquele que perseverar até o fim será. 14. Este evangelho do reino será pregado em todo o mundo em testemunho a todas as gentes, e então virá o fim. Tome assento. Fecha a Bíblia, mas não fecha a boca nem o coração. Aleluia. Me ajude a pregar aqui esta noite, pastor. Como é que te ajuda a pregar? Primeiro, não andando. Segundo, não conversando. Terceiro, quando sentir, abre a boca e dá uma glória. E quando não sentir, abre a boca e dá glória. Glória não se dá por sentimento, glória se dá por gratidão. Estamos vivos, irmão. Não é? Eu nunca vi ninguém pedir, pastor. Mas eu queria pedir uma mensagem. Prega aquela. E indo todo mundo, prega daquele canto ontem. Se vem pedir mensagem, já só prega essa. Parece que não tem outra. João Batista só tinha três mensagens. Três esboços. Pregava todo dia. Primeira mensagem dele era: arrependei-vos. Primeiro. A segunda: o machado já está posto na raiz da árvore. Toda árvore que não dá fruto será cortada e lançada no fogo. E a igreja dele estava assim, ó. A notícia é essa: encontramos um homem que vive a verdade e prega a verdade. A terceira mensagem é mais forte. Ele olhou para a multidão e disse: vocês são um monte de cobras peçonhentas. Se pregar isso hoje, eu já não estou entendendo essa mensagem. Não, a verdade nós temos. Se nós escondermos a verdade, nós estamos escondendo o remédio do paciente. E ele vai morrer sem ouvir a verdade. Eu estou enjoado de ouvir coisas mentirosas aí fora. Aqui dentro não, aqui é a verdade. E nesse texto eu quero falar sobre o tema este evangelho. Diga comigo, este evangelho. Quem trouxe aí? Levante. Levante bem alto. Faça assim, que coisa linda, olha aqui, que coisa linda. Este evangelho. Quando a Bíblia fala quando este evangelho for pregado, porque tem outro evangelho que não é esse. Tem o evangelho lá com açúcar. Vem como está, fica como está, nada muda. Você não sabe se está na igreja, se está em outro lugar, a coisa está feia. Mas quando esse evangelho, porque esse evangelho é o evangelho das lágrimas, evangelho da renúncia, evangelho que nós aceitamos, que transforma o pecador, é esse evangelho, não existe outro. Se você aceitou um evangelho, esse evangelho não mudou nada em tua vida, não foi esse. Porque esse evangelho muda. Amando e Shahai. Quem já escutou esse evangelho do Levante a mão? Estamos vivendo uma época de evangelho água com açúcar. Não é? Quem quer um carro, quem quer uma casa, meu pai, sou poder dos santos, tudo por dinheiro. Eu não sou crente para ficar rico. Eu não sou crente para ser famoso. Nós somos crentes para entrar no céu pela porta. Esse é o destino final. Esse evangelho, porque as pessoas, quando você fala, se quer ajudar Jesus, a pessoa fala, não quero. Se quer Jesus, quer. Eles não querem renunciar ao mundo. O mais difícil é, estamos no mundo, mas temos que renunciá-lo, fazer a diferença. Esse evangelho faz mudar caráter. Vocês sabiam, irmãos, quando Moisés, Deus falou com Moisés para tirar o povo do Egito, e no meio do povo do Egito veio um grupinho chamado de povo laço, chamado de vulgo. Quem era esse grupo de pessoas que não era israelita? Era um grupo de egípcios que aproveitaram a fuga
do povo de Deus e saíram juntos. E a Bíblia fala que Deus abriu o mar vermelho, uma coluna de fogo, uma nuvem de dia, e Deus foi fazendo maravilhas. Conforme cresciam, a sandália crescia junto, a roupa crescia junto, Deus estava com eles. Aí me chama a atenção a esse grupo. O povo estava com fome, Deus mandou maná. O que é maná? A palavra maná quer dizer, o que é isso? A Bíblia fala que maná era uma sementinha parecida com a de coentro, bem pequena. Eu pensava que quando Deus mandou chover maná, porque a bênção que vai chegar na tua casa esse ano vai ser de chuva. Não vai ser uma gota, duas gotas. Vai chover na tua casa, vai chover na tua família, vai chover na tua cidade. Chuva de Deus. Eu pensava que o maná, quando eu não lia a Bíblia, eu era adolescente, eu pensei que o maná era igual ao algodão doce, que caía, pegava e já comia. Mas Deus não manda nada pronto, irmão. Deus colhia a semente. Quem tinha moinho, moía no moinho. Quem não tinha moinho, ia pro pilão. Colocava no pilão. Irmão, Deus faz a parte dele. Nós temos que fazer a nossa. Tem gente que fala, eu não vou estudar e vou fazer minha prova e vou passar. Vai não. Estuda bastante, ora. Quando você pegar a prova, você já lembra de tudo. O Espírito Santo faz você lembrar de tudo. E você só vai fazendo a resposta. Tem gente que falou do dia até meu dia e vou pro grão serviço, ou seu Madruga. Vai morrer desempregado. Levanta cedo, ora a Deus, pega o convite, vai nas empresas. É assim que funciona. Deus sabe quando Deus se movimenta? Quando você se movimenta. Quando você fala, agora eu vou. E Deus fala, eu vou também. É assim que funciona. E a Bíblia Sagrada diz que eles comiam maná 40 anos. E eu acho lindo que eu li um livro que fala assim, ó. Deus, na sua inteligência, colocou todas as vitaminas que um ser humano precisa no maná. É lindo isso aqui. O homem comia maná, não precisava de carne, não precisava de peixe, não precisava de pepino, não precisava de nada. Ele comia, tinha todas as vitaminas e os sais minerais que um corpo do ser humano necessita. Mas esse grupo que foi aqui, o povo baixo, o vulgo, esse grupo de egípcios que saiu com o povo de Israel, do Egito, começaram a murmurar. Olha, irmão, era 600 mil homens. Mas com mulher e crianças, diz o historiador que era mais de 2 milhões de pessoas. Era muita gente. E esse grupinho, irmão, de vulgo, começou a dizer assim: não, eu estou enjoado desse maná. Eu não quero mais esse maná. Você não está enjoado, não? Não dá com saudade do pepino, saudade de pepino é brincadeira. Não dá com saudade de cebola, de alho, de carne do Egito. Aí o povo começou a chorar. Ele disse: Moisés, não queremos mais esse maná, estamos enjoados, queremos carne. E o povo todo chorando. O maná hoje é a palavra de Deus. Tem igrejas que não querem mais o maná. Querem luz negra, querem fumaça. Nós não precisamos de fumaça. Nós precisamos de fogo. Nós precisamos de poder. Nós precisamos de unção. Levanta a tua mão e glorifica. Nós estamos viajando em muitos lugares, em outros países. Você chega, sabe do culto e será afundado no meu pé. Mas você escuta uma mosca voar. É melhor nós voltar para o chão batido, para lamparina, para lindinho, para lampião. Mas o que não pode faltar em nosso meio é a glória de Deus, é o poder de Deus. Levanta a tua mão para a glória. Você quer um negócio de glória? Queremos carne. 2 milhões de pessoas chorando. Estamos enjoados de maná.
queremos carne. Moisés foi falar com Deus de Deus, o povo está reclamando, querem até me apedrejar. O que eles querem? Carne. Fala para eles, estou mandando a carne para eles. Como Deus é lindo. Não vou mandar só um dia, nem 10 dias, nem 20, 30 dias. Você sabia que Deus se virou, irmão? Deus disse assim: vou mandar tanta carne que vai sair carne pelo nariz de vocês. Vocês vão comer tanta carne que vai sair carne pelo nariz. Até Moisés convidou o Senhor, mas está onde carne? Que não tem brasão, não tem nenhum outro mercado aí. Não tem. Só Moisés vê. A minha mão por acaso está encolhida? Será que o poder que eu tenho não é suficiente para sustentar essa gente com 30 dias de carne? Deus falou: Senhor, tudo bem. A Bíblia fala, não lhe pergunte de onde veio. Começou vindo bandos de codornizes. Eu não sei de onde que vai vir a tua bênção, mas vai vir, vai. Eu não sei de onde que vai chegar a tua vitória, mas que vai chegar, vai. Quem crê que vai chegar, levanta a mão e adora esse Deus. Só que os murmuradores me disseram: queremos carne. Quando eles pegaram a carne, colocaram entre os dentes, morriam. Morriam um por um, porque não acreditaram e murmuraram diante do nosso Deus. Irmão, se eu estou pregando aqui, é uma profecia. Se eu falei que Deus vai abençoar a tua casa, acredite que vai abençoar. Se eu falar que Deus vai salvar a tua família, acredite que Ele vai salvar. E pronto, ninguém vai tirar mais o teu coração. Vai salvar e pronto. O povo comia carne. Mas eu pensei que quando o codorniz descia, já vinha limpinha. O povo tinha que pegar, tirar as penas, tirar as bichas, limpar, salgar e assar. Deus não mandaram ficar aqui, Deus vai mandar. Vai não, corra atrás. E Deus vai na frente de você para mandar a sua vitória. Se eu não corresse atrás do meu sonho de gravar um disco no ano de 84, eu estava lá na peixaria ainda. Quando Deus falou assim, no ano de 80, eu estava na peixaria, descascando camarão, uma bota branca até aqui a canela, um guarda-pó branco até o joelho, uma faca bem amolada para consertar peixe, uma bicicleta monareta enferrujada. Eu estou lá trabalhando. De repente entrou uma mulher. Irmão, não era um culto, era o meu serviço. Entra uma mulher falando línguas. Ninguém entendeu, só crente entende essas coisas. O doutor não entende, a doutora às vezes não entende, só se for crente. Ela entrou falando línguas no ano de 80, e eu estava todo sujo de peixe, uma faca na mão. Ela disse: filho, te prepare, ano de 80, vou te levantar nesse país. Cortarás o céu do Brasil e do mundo dentro de grandes aviões. Assim diz o Senhor. Eu disse: eu creio. Aleluia. Já fiquei com nojo do peixe. Não suportava mais o fedor da casca do camarão. Olhei para minha bicicleta, que eu tenho muito velha, mas eu vou andar de avião, porque a bênção começa assim: ó, eu não sou, ele é, eu não tenho, ele tem, eu não posso, ele pode. Ninguém chega aqui por um acaso, chega aqui porque aceitaram o desafio deste evangelho. Deus está aqui. Uma glória de Deus aqui. Glória a Deus. Eu fui e contei para os irmãos da minha igreja. Por que eu contei? Eles falaram assim: você nunca vai sair daqui. Eu falava assim: não foi o deputado que falou, não foi o senador que falou, foi ele. Escute, se um dia Deus usou alguém para falar para você que vai te abençoar, durma,
roga e papa. Vai acontecer, vai acontecer. Levanta a tua mão e glorifica. Se foi ele que falou, daqui a pouco eu mostro, não tem que ano. Daqui a pouco, irmão, a bênção é tão grande, ele nem acredita. Lembra das irmãs orando com o Pedro que estava preso? Quando Pedro saiu, hoje tirou o Pedro da prisão, as irmãs, não é Pedro, é o homem dele. É tanta bênção. Foi assim. De repente, uma ligação dos Estados Unidos, aquele de Nova York, que foi um trote. Nunca andamos de avião, mais ou menos de ônibus, ano de 84. De repente, estamos indo para Catalão, Goiás, indo avião. Quando eu entrei no avião, comecei a chorar. Lembrei da profecia daquela irmãzinha que eu não sei nem quem é mais. Levantou o dedo, vou te levantar esse país. E falou para trás, o céu do Brasil e do mundo. Daqui a pouco nós estamos chegando em Nova York. Eu ainda vi. Oito vezes Deus levou nós lá. Que Deus é fiel. Agora, quando Deus te levantar, seja o mesmo, não mude. Que Deus gosta de usar quem é humilde, quem é simples. Nós temos dois inimigos só. Dois inimigos? Dois. O diabo é um deles. Mas esse já está vencido. Jesus já venceu do profano. Mas tem um que é pior do que o diabo. É isso, pastor? Heresia? Não, é o nosso eu. Nós conseguimos vencer o nosso eu. Eu lembro que eu estava nos Gideões em Camboriú, nossa loja lá. Tempo bom dos Gideões, multidão. Eu não conseguia dar um palmo, ou melhor, um passo, porque era foto, era autógrafo, a nossa loja superlotada. E gente, eu andava no autógrafo, foto, você quer ali, foto. Aí o meu eu falou assim: ah, você é o cara. Quando o meu eu falou assim: você é o cara, eu falei: é verdade, eu sou o cara. Não tem dúvida com nós, né? Estufei o peito. Quando eu estava bem metido, o Espírito Santo me mostrou a peixaria. Peixaria de carne. Me mostrou a minha bota branca. Me mostrou meu guarda-pó, minha bicicleta enferrujada. Ele disse assim: quer voltar para lá? Eu disse: não. Então te humilha. Tu canta porque eu sou na tua vida. Tu prega porque eu sou na tua vida. Se eu sair da tua vida, tu não canta nada, não prega nada. Tu não é nada. Tu é alguma coisa porque eu sou. Levanta a tua mão e glória. Quando esse evangelho chegou em Samaria, os samaritanos até hoje são encrencados com o povo de Deus, com o povo de Israel. Não se dão. Samaria não tinha ouvido falar de Jesus ainda. Eles acreditavam num homem, um homem que fazia mágica, chamado Simeão. Simão fazia mágica. A Bíblia diz que toda a Samaria foi enganada por ele. Ele fazia sinais, fazia coisas tremendas, e o povo samaritano dizia: esse é o homem de Deus. Não se engane. Tem gente por aí que revela o número de placa, nome de pessoas. Amém, irmão? Esse evangelho faz a diferença. É esse evangelho que muda as pessoas. Esse homem era acreditado por todos os samaritanos, mas a perseguição começou em Jerusalém, e os discípulos se reuniram e mandaram para Samaria Filipe. Filipe chega em Samaria, sem microfone, sem som, na praça de Samaria. Ei! Samaritanos! Vocês já ouviram falar de Jesus? Não. Morreu na cruz do Calvário para salvar vocês. Você quer ser nós Jesus? Quero. Você quer? Quero. Você quer? Quero. Se toda a Samaria foi invadida pelo poder desse evangelho. Aí o Simão ficou admirado, porque Felipe, pela autoridade e poder desse evangelho, ele curava os paralíticos, os surdos ouviam, os demônios eram expulsos,
É. Hoje querem proibir, pastor, de nós expulsar demônio. É, dá para sair uma lei aí. Não pode expulsar o demônio, porque o demônio tem adoradores. Eu vou expulsar bem baixinho no ouvido assim, ó. Que o demônio mora, se arranca. Sai daí, não fala para ninguém. Sai em nome de Deus, vai embora. Jesus disse: em meu nome expulsarão os demônios. Em meu nome curarão os enfermos. É o poder que há no nome de Jesus. Felipe abriu a faixa e houve grande alegria depois que Felipe chegou lá. Todos foram batizados nas águas, inclusive o homem que fazia coisas tremendas, Simão, fazia mágica, também aceitou Jesus, foi batizado nas águas. Mas cada um tem um dom, cada um tem um talento. Eu tenho um tio que não prega quase nada, mas ele chega aqui e fala assim: irmão, Jesus falou para mim que vai batizar 60 com o Espírito Santo. Pronto, pode contar. Ele começa no capítulo 2 de Atos, no dia do Pentecostes, todos reunidos, batizou ali, batizou do lado, batizou do lado. Pronto, passou do que ele falou. É o dom. Se pode nem que Felipe foi lá e não falou do Espírito Santo, mas batizou em águas. Quando os apóstolos viram que Samaria recebeu esse evangelho, mandou Pedro e João. Vamos lá, vocês. Dois canelas de fogo. E eles dois chegaram lá. Já aceitaram Jesus já? E batizaram? Não, Espírito Santo. Não conheço o Espírito Santo. Então recebe. Falava a língua. Esse é demais, né, irmão? Recebe, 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 recebe. E Samaria foi cheia do poder do Espírito Santo. Por causa desse evangelho. Evangelho que pode mudar caráter. Por exemplo, nós não tínhamos nascido ainda, mas o pai e a mãe sentavam na mesa e contavam para a gente, pastor. Porque nós somos muito família. Porque a coisa mais linda que nós temos na terra é a nossa família. O resto é resto. É assim, ó: Deus, família e igreja. Família é muito importante. Por isso que o diabo luta para destruir a família, mas há poder no sangue de Jesus. A Bíblia diz que ele veio para salvar os que se haviam perdido. Nossos pais não eram crentes. Sabe aquela época que quem era católico para valer? E quem era crente também era crente para valer. A água não se misturava com o óleo. Eles odiavam a gente. Hoje não, são todos amigos. E um dia de uma festa em Matins, na nossa igreja, Assembleia de Deus de Matins, onde nós moramos, nascemos e estamos até hoje lá, ia ter uma festa. E levaram um casal de cantores aqui de São Francisco do Sul, Santa Catarina, foram lá para cantar. E vizinho da casa do nosso pai, ó, nós não tínhamos nascido ainda, hospedaram os cantores lá. Naquela época não tinha playback, era uma cordião e violão. E antes de ir pro culto, eles começaram a tocar, ensaiar lá na área do vizinho. O que eles cantavam? Ninguém se esconde da presença de Deus, esteja onde estiver ele ver, se debaixo das águas procurar se esconder, seu olhar como tocha está todos vendo, Deus está vendo. E aquele hino foi entrando na casa do pai. Ah, irmão, se você soubesse o poder que era o louvor. Meu pai e minha mãe nunca tinham ouvido falar de Jesus e nem escutado o hino. Minha mãe já pegou uma cadeira da cozinha e sentou na área. E eles cantando: uma certa vez Jesus Cristo, para uma grande multidão, na praia da Galileia, fez uma multiplicação. Que coisa linda! Minha mãe falou que o louvor começou a entrar como se fosse uma tocha dentro da casa dela. Chamou meu pai sentou também e continuaram cantando, cantando. Minha mãe começou a chorar, chorar, sentia a presença de Deus.
Chegou a hora do culto, o vizinho esperto foi na casa da minha mãe, dizendo: eu não via, senhor Turino, vamos fazer um culto hoje aqui na igrejinha nossa. Na igreja de madeira, uma cordeira lá em cima para tocar os sinos antes do culto. Eu sou dessa época, né? Época boa. Meu pai falou assim: não vou, nunca fui na igreja de crente. Minha mãe falou: não, deixa para outro dia. Tudo bem, foram para o culto. A minha mãe falou assim: ô, meu bem, vamos lá. Não custa nada, vamos ver se cantou, cantar, se cantou. Estão lá cantando. Vamos cantar esses louvores lindos aqui. Meu pai falou: então vamos. E foram os dois, pela primeira vez na Assembleia de Deus. Quando entraram na igreja, a minha mãe disse que a segunda celebração pegaram ela, já levaram lá para frente. Esperta, né? Que tem jeito, não te parece, o banco é dele. Não dá para ninguém. Católico, fiquei em pé, o desenho, fiquei em pé, sentadinho, confortável. Dá no teu lugar, você já está com o nome escrito no livro da vida. Eles precisam ouvir a palavra de Deus. Amém? Meu pai ficou lá atrás. Os cantores cantaram, minha mãe chorou o culto inteiro. Pregador, fez o apelo, pregou e fez o apelo. Por isso que eu nunca deixo de fazer apelo, eu não sou doido. Às vezes tem gente que chega em casa só para aceitar Jesus, se fizer apelo eu volto hoje. Não faz, vai embora. Quem vai pagar isso? Eu não. Fizeram apelo, a minha mãe veio para frente. Passou lá andando, quando ela chegou na frente, ela começou a falar em línguas. Ela vai, já começou a falar em línguas. O meu pai ficou bravo, foi embora, deixou ela sozinha. Chegou em casa, começou a derrubar a prateleira, derrubar as louças, quebrar as louças. Pensa num homem bravo. Eu não gosto de crente. E agora, minha mãe veio para casa, as irmãs, duas irmãs levaram ela, ela no caminho falando em línguas. Quando ela chegou em casa, meu pai já estava com a mala pronta. Era assim antigamente. Eu vou para casa da minha mãe, filho com esse bode aí. Chama de mandar embora, porque a igreja é na glória de Deus. Um gritava ali, outro gritava lá. Espanha, está na hora de começar a voltar na glória. Outra vez, você cheio da unção. Chamar a atenção. Chegou em casa, meu pai disse: eu vou embora com a minha mãe. Fica aí com esses crentes aí. Fica com eles aí. Eu não vou ficar mais aqui. Pegou a Maria saindo. Aí deu um ataque de nervo na mãe. Ela caiu, nervosa. Meu pai voltou. Isso era 11:15 da noite já. Meu pai discutindo, brigando. Deu um empurrão na minha mãe. A minha mãe cai. E começa a passar mal, passar mal. Meu pai sozinho falou assim: ei, meu bem, quem é que eu vou chamar os crentes? Olha a importância desse nome crente. Quem é que eu vou chamar os crentes para orar com você? Ela disse assim: não precisa, se eu morrer já estou salvo. Agora é tu. Aí meu pai sozinho dobrou o joelho. Ele disse: ó, Jesus dos crentes, se tu não deixar minha esposa morrer, a partir de hoje eu também serei um crente. Levanta a tua mão, porque esse evangelho ainda tem poder. Minha mãe Sara, ela foi quando chegou de manhã. O vento soprava diferente. Tudo na casa dela era diferente. Os passarinhos cantavam diferente. Por causa do poder desse evangelho. Quem já aceitou esse evangelho, levanta a mão e glorifica. E a família do meu pai era muito católica. Não gostava de crente. Meu pai era o único filho homem da família. Meu pai foi avisar para minha avó. Disse: olha, mãe, eu sou um crente. Ah, é crente agora? Então não pise mais aqui. Não me chame mais de mãe. Eu não sou mais tua mãe. Fica com esses crentes para lá. Chegava Natal, nossa avó dava presente para todo mundo, para nós não. Nós era crente, mas Deus nunca deixou faltar nada. Agora o pregador que pregou lá, já só ganhei uma mulher.
Não sabia que no frente da Dona Elvira ia dar seus irmãos e anda para cantar e pregar no Brasil e no mundo atrás de almas. Ei, não se entristeça quando você vem a salvar a alma atrás daquela das muitas almas. Levanta a tua mão e glorifica. Se nós não pregar esse evangelho, estamos escondendo o remédio do paciente e ele vai morrer e nós seremos culpados. Esse evangelho é um evangelho da renúncia. Sem fogo não existe evangelho. Evangelho hoje, em muitos lugares, está na moda ser crente. O cantor é crente e continua cantando a mesma música. Nada mudou. Esse não é evangelho, não é esse evangelho. O artista de televisão, sou crente, mas continuo fazendo novela, fazendo quantas coisas que não presta. Esse evangelho não. Esse evangelho, quando chega, faz você renunciar tudo o que agrada ao mundo e desagrada a Deus. Porque quem é o mundo? O amor do Pai não está nele. Eu sei que muita gente veio aqui hoje para ouvir esta palavra. Eu confesso a vocês que eu tenho muita coisa para falar aqui, mas o Espírito Santo não deu parar aqui. Você sabia que ele manda? O Espírito Santo fala, o Espírito Santo convence. Eu quero que você fique em pé. Tem alguém que entrou aqui hoje e sua vida só vai mudar quando você aceitar esse evangelho. Eu vou pedir para a igreja ficar orando em espírito, que vamos entrar numa peleja agora. O mal e o bem. Eu quero convidar alguém que está aqui me ouvindo. Foi o Espírito Santo que te trouxe aqui esta noite. Aleluia. Alguém te duvidou, mas o Espírito Santo fez você entrar aqui. E você está desviado, afastado de Jesus. Mas você está vivo. Ainda há uma saída, ainda há uma esperança. Eu quero convidar alguém que está aqui me ouvindo, que está afastado da casa do Pai. O Espírito Santo te trouxe aqui e é noite de você voltar para Jesus. Enquanto a igreja está orando, eu quero convidar a primeira pessoa: sai do teu lugar, porque ainda tem perdão para a sua vida. Cadê você que está afastado? Volte. Onde está a primeira pessoa para Jesus? É hora de voltar. É hora de começar tudo outra vez. Cadê você? Esse evangelho vai mudar a tua vida. Esse evangelho vai mudar a tua história. Eu vou te dar 2 minutos para você voltar. Vem, Senhor. Vem, Senhora. Vem, Senhorita. Esse evangelho vai mudar a tua história. Vai curar você. Vai transformar você. Eu sei que tem. Se vai vir, não sei. Não é eu que convenço. Jesus sempre disse: se alguém quiser, é se quiser. Venha para Jesus, volte. Cadê a primeira pessoa? Vem à frente agora, eu quero orar com você. Tenha coragem. Você vai levar Jesus para a tua casa. Eu nunca preguei para não ganhar almas. Eu não. Eu tenho dito para Deus: Deus me dê alma, senão eu morro. Fico bravo, pastor. Pregador prega tão lindo, prega 2 horas e não faz o apelo, para não valeu nada. Uma alma vale mais do que o mundo inteiro. Tem uma jovem na galeria, uma moça que precisa voltar agora. A igreja orando, estamos em guerra. A segunda pessoa está chegando. Eu nasci para ganhar alma. Não sei quem é, não conheço ninguém aqui que precisa voltar agora. Não é nem amanhã, é agora. A igreja orando, estamos em guerra. Para mim já valeu o culto aqui. Se fosse uma só, ia para casa feliz. Cadê a terceira pessoa para Jesus? Venha. Vem correndo.
Nessa galeria, vou te esperar. Você não pode voltar para casa assim. Dessa galeria, porque Deus vai mudar a tua história. Deus vai mudar o teu cativeiro. Cadê a terceira pessoa? Vem. Eu quero orar por você. A igreja orando. Se você conhece alguém desviado, afastado, que está no teu lado, não precisa forçar, não. Mas pergunta, não quer lá na frente? Que tem pessoas aqui algemadas. Tem pessoas aqui acorrentadas. Algemas invisíveis. Correntes invisíveis. Você puxa a corrente, cai, ele aceita Jesus e é salvo. Cadê a terceira pessoa? Eu sei que tem. Igreja, me ajuda orando. Cadê a terceira pessoa? Estou te aguardando. Se mexe, vem à frente. Sabe o que aconteceu se você vem à frente? Seus pecados serão perdoados. Seu nome será escrito no livro da vida. E você não será mais chamado criatura, mas filho. Isso é maravilhoso. Estou esperando uma jovem lá na galeria. Tem que ter coragem para vir aqui. É um minuto só e eu vou encerrar. Depois que eu parar de fazer o apelo e orar, não me culpem. Dizendo que Deus não falou esta noite. Porque o evangelho foi pregado aqui esta noite. A simplicidade do evangelho. Que eu acho mais lindo. Prega o evangelho com simplicidade, mas com unção. Tem mais a ver com Jesus? É um minuto só, já vou orar. A igreja orando, já convidou alguém que está do seu lado aí? Vem casal. Vem família. É hora de começar tudo outra vez. Enquanto a vida há esperança. Tem mais alguém para Jesus? Última vez eu convido. Sai do teu lugar e venha. Pegue na mão da sua esposa ou do bem. Cadê a quarta pessoa? Tem uma moça lá em cima que precisa voltar urgente. Não vou forçar. Irmãos, me escutem o que eu estou falando. Tem uma moça na galeria que precisa voltar com urgência. Se quiser. E tem um casal aqui também. Tem um casal que hoje é a hora de vocês voltarem. Aleluia! Não é amanhã. É hoje. Deus trouxe nós de matinhos para ficarmos aqui, estamos aqui essa noite, para ganhar a tua alma. Tem uma moça na galeria e tem um casal aqui. E tem mais alguém, mas esse é um casal especial que precisa voltar agora. Estou aguardando você. Por que eu estou aguardando? Porque sua alma é muito preciosa. O diabo vai perder você hoje. Estou aguardando. Vem correndo, eu espero. O casal está vindo, deixa vir. A igreja vai dando dor. Você sabe o valor do mal? Se você soubesse o valor do mal, você estava glorificando, adorando e enaltecendo o nome do Senhor. Pode chorar, meu. Você pode falar em língua se quiser hoje aqui. A poder do nome de Jesus. Cadê a moça? Vem correndo. Se você vir, eu vou orar. Se você não vir, eu vou orar. Aleluia. Quem vai perder a oportunidade é tu. E Deus só fala com quem ama. Quem sabe aqui em casa, pastor Davi. Aqui, está me ouvindo. Estão transmitindo pelo nosso canal do YouTube. Dupla, irmãos Viana, é isso, Davi? Estão transmitindo pelo Facebook. Pelo Instagram. Se você está em casa me ouvindo, volta para Jesus. Esse evangelho pode mudar a sua vida. Aleluia. Última vez eu vou orar. Cadê a moça? Tem cinco pessoas aqui. Se fosse um só, eu já estava feliz. Sabe por quê, irmão? O céu não faz festa quando o paralítico anda. O Senhor não faz festa quando alguém é batizado no Espírito Santo. Tudo isso é importante, mas não tem festa no céu. Aleluia.
Agora, quando um pecador se arrepende, a Bíblia fala que os anjos fazem festa no céu. Tem mais alguém para Jesus, um senhor, uma senhora, uma senhorita, uma família, uma moça, um moço? Vem agora, eu quero orar. Tem mais ninguém, não? Faça o segundo convite. Pastor, eu preciso do milagre. Eu já vi Deus curar cego, paralítico. Já vi Deus curar mudo, surdo. Já vi Deus curar tantas pessoas doentes. Você é mais uma que Ele quer curar. O que eu faço, pastor? Sai daí e vem aqui. Só isso. Sai daí e vem aqui na frente para receber o milagre. Não importa qual seja, eu desafio vocês. Em nome de Jesus. Quem precisa do milagre, meu irmão, minha irmã, vem à frente agora. Aquilo que parece que o advogado não vai resolver, vou mostrar para você que ainda tem poder nesse evangelho. Se a moça chegar aqui, por favor, me avisem. Vem à frente agora, por favor. Eu não estou brincando de pregar. Chega bem na frente. Deus vai colocar um presente na mão de vocês. Esse presente parece impossível, Deus vai dar na mão de vocês. Minha família está me assistindo, eles me conhecem. Eu não brinco quando estou pregando. Não importa o que você precisa, hoje é a noite do seu milagre. É só você colocar a tua fé em ação. O que é fé, pastor? Fé é você acreditar no invisível para receber o impossível. Eu não vejo, mas eu creio. Eu não tenho, mas eu creio. Eu não posso, mas eu creio. Já vieram todos que precisam do milagre? Só tem uma coisa: não deixe de contar teu testemunho que Deus vai fazer hoje aqui. Conta. Vamos orar? Meu Deus e meu Pai, eu preguei a tua palavra. Foi essa. Simples, não muito longa, mas foi essa que o Senhor mandou eu pregar. Por isso que está aqui, Senhor. Essas aulas, 6 pessoas voltando para a tua casa. Perdoa os seus pecados. Escreve seus nomes no livro da vida. Que eles possam amar esse evangelho, viver esse evangelho, acreditar no poder desse evangelho. Jesus, onde tiver alguém doente agora, tua palavra diz que tu salva, batiza com o Espírito Santo, cura e leva para o céu. Agora vai curando as pessoas que precisam do milagre. Onde tiver alguém agora, Senhor, acreditando com a sua fé em ação agora, vai curando. Nós queremos ouvir testemunhos de milagres aqui, Senhor. Eu sei que o Senhor está aqui agora agitando as águas. O Senhor está aqui, Senhor, operando milagres e maravilhas. Em nome de Jesus. Amém. Escutem, só um pouquinho. Apóstolo Paulo disse: um plantou, eu plantei, está aqui. Outro rega, aí é os pastores. Esses vão visitar vocês, orar por vocês, chorar por vocês. Alguém vai anotar o nome deles, parece? Não viu aqui no caderno aí? Sim, pastor. Aonde? Levanta aqui, está no caderno. Aí eles vão anotar o nome de vocês. Se vocês quiserem uma visita, fale, eles vão visitar você. Um planta, um rega. E Deus fala assim, ó. E Paulo fala assim, para ninguém ficar exaltado, nem quem plantou, nem quem regou, ele fala assim, nem quem plantou. Nem quem plantou. Nem quem regou, ou melhor, nem quem regou. Nem quem regou, é uma coisa. Mas Deus que dá o crescimento. A Ele a honra, a Ele a glória. Abraça essa pessoa que voltou, se você conhece, e diga, conta comigo, eu vou te ajudar. Obrigado, pastor. Obrigado por me trazer aqui, estou muito feliz. Ali fora está nosso material, nos ajude. Amém. Meus irmãos, quantos estão agradecidos a Deus?